É o tal chavalo. Só fumaça da paz, não? Olha bem, vai ver o que da Bypower. Agora, colega, já recebida a batalha de todos os motores, não saia do seu lugar a terminar. É um dos A minha bateria está fodida. Carreguei o alto e já não tenho bateria outra vez. Caralho, sério, que puta de máquina. Um M5 com